Bom dia, pessoal. Estamos em direção a La Paz, para a fronteira com o Peru. Paramos para comprar gasolina, porque optamos agora em estar comprando sempre no caminho. Nem vamos guardar mais gasolina, porque estava ficando muito escurecida, muito cheia de impurezas. Luciano foi ali comprar gasolina. Cada vez mais, muitas paisagens. A gente está indo rumo à La Paz para a gente pegar a fronteira com o Peru, porque a gente mudou o trajeto por conta desses conflitos que estão tendo na Bolívia. É melhor sair logo enquanto a fronteira está aberta, porque tem dia que está fechada. Mas vamos embora. Agora é rumo ao Peru, se Deus quiser. Gente, estamos aqui a 4.100 metros de altitude. Falta. Aqui uma retenção aqui, ó. Falta ar, viu? Nós tiramos coca para ver se passa essa sensação. Quando tá na moto não dá melhorinha, mas quando dá uma parada, puxa o ar. Tu tem. A moto também tá estranha. A moto tá estranha, ela tá um pouco sem força. Porque. Você sabe, né? Precisa entrar ar no motor. Entrar um pouco. É uma experiência maravilhosa. Eu. Achando muito bom. Não se preocupe com o meu estado por estar aparecendo aqui. Não se preocupe. É da aventura. É da aventura. Respiração difícil aqui. Depois de uma estrada ruim, de todo ruim. Aqui é bem bonito. Estamos num típico restaurante boliviano, comendo um pollo al horno, um pollo al horno. Luciana ali, muita dor de cabeça, muita dor de cabeça. O restaurante é lindo. Muito bonito. Custou, o preço foi 15 cada prato, 15 cada prato, tá muito bonito.
O poio é bom, que é frango. De La Paz. Nós não vamos entrar em La Paz. Nós vamos seguir direto para a fronteira Bolívia-Peru, sair da Bolívia e entrar no Peru hoje. Ali está a Cordilheira dos Andes, coberta de neve. Muito linda, por sinal. Essa é a estação.